Stout, logo quando estava começando a sentir sua falta. Consegui aquelas substâncias que você queria. Esplêndido. Finalmente posso começar meus estudos dos padrões de racinagem arbóreo duplos, mas primeiro eu vou... Preparar uma caneca de quentão? Viu o que a carroça estava carregando? Carnes requintadas, vinhos caros, temperos de Zerricânia. Nenhuma pitada de magia. Se importa em me contar o que está tramando? Eu prefiro te mostrar, mas deves esperar um pouco. Me considere intrigado. Tudo bem, eu espero. Então show, pra fora. Vai vestir algo mais confortável? Mais tarde. Não vamos nos precipitar. Bem, vá pra fora. Foste paciente, obrigada. Está quase pronto. Hã? Se eu quisesse ver ratos brancos, era só ficar bêbado. Repare que eu disse quase. Agora não interrompa. Became, Givelle, Kate. O terceiro rato, o que aconteceu com ele? Aquele feitiço tem uma chance de sucesso de 66.66%. Eu sempre uso um a mais do que preciso, só pra garantir. Então pra onde... Keira, vai me explicar o que tá acontecendo aqui? Conhece o conto de fadas da Cinderela? Aham. A história real em que é baseado também. Um Zeuglu surgiu na lagoa de um palácio e devorou a princesa sem trilha inteira. Deixou pra trás um sapatinho, então... Eu te imploro, nem mais uma palavra sobre Zeuglus. Agora, de volta ao conto de fadas. Eu gostaria de escapar desses pântanos fantasmagóricos por uma noite mágica. Eu não preciso de uma fada madrinha. Eu mesma vou lançar os feitiços. Mas eu preciso de um príncipe. E pelo visto, és o único candidato decente em toda a Valley. Então, que tal um passeio a cavalo à luz da lua e um jantar? Soa tentador. Tão tentador que eu acho que não posso recusar. Antes de irmos, há mais uma coisa. Vai transformar uma abóbora em uma carruagem? Não. Vou transformar nossos trapos em algo mais glamouroso. Não faça cara feia. Será só uma ilusão. Não vai doer nada. E pela manhã, tudo irá voltar ao normal. De jeito nenhum. Não gosto de feitiços sendo lançados em mim. Além disso, minhas roupas não são trapos. Discutível. Mas não vamos brigar e arruinar o clima. Bem, lá vamos nós. O jantar nos aguarda. O último a chegar, lava a louça. Mais rápido! Opa, Cinderela. Ou você vai tomar um baita tombo. O mais rápido que puder. Tente me pegar. Abra o caminho. Achei que fosse um cavaleiro melhor. Só pra justificar, eu estava cavalgando em um rato. Pra alguém que geralmente trota por aí um carpeado, isso não deveria ser um desafio. Agora entendeu por que eu precisava daquelas substâncias? Bife com canela e cravo, galo assado com calota. Valeu a pena. Devo servir o vinho branco ou... Tinto seco.
mas deixe ele respirar um pouco primeiro. Ora, ora. Nunca pensei em ti como perito em vinhos. Acha que bruxos chupam a medula de ossos de afogadores e limpam eles com água de poças? Mais ou menos. Bem, já conversamos o suficiente com os estômagos vazios. Vamos comer. Deve ter custado uma pequena fortuna. Tem certeza que não precisa que eu pague uma parte? Por favor, eu posso. Sabes, uma dúzia de ovos aqui, um galo ou um ganso ali. Além disso, minhas finanças estão para melhorar. Certo, estou curioso. Estamos celebrando alguma coisa? Sim, o retorno aos vivos. Mas não é isso que eu queria discutir. Obrigada mais uma vez, Geralt, pela sua ajuda com a torre. Foste fabuloso. Não foi a primeira maldição que eu desfiz. Mas entre as mais difíceis, correto? O que aconteceu naquela ilha? Ora, eu me arrepio só de pensar. E o laboratório? Eu sinceramente espero que tenhas queimado tudo. As gaiolas, os corpos, os papéis. Bom, vamos direto ao assunto. Do que estás falando? Sexo. É por isso que estamos aqui, né? Talvez tu conheças bem vinhos, mas continuas bastante rústico em relação ao resto. Isso é muito bom, porque bárbaros são melhores na cama. Agora, feche os olhos e conte até 10. 1, 2, 3, 4. Está bem, já é o suficiente. Eira, quer brincar de esconde-esconde? Por que não? Uma saia? Acho que vamos brincar de caçar lebre, não esconde-esconde. Ótimo. Não vou ter que ficar abrindo o fecho. Que pena. Podia ter ficado com os sapatos. Agora, para onde aquela Cinderela foi? Me encontraste. Parabéns. Recebo um prêmio? Não tenho nada comigo. Mas vou pensar em alguma coisa. Sabe como eles chamam aquela constelação em Zerricânia? Dragão qualquer coisa, aposto. Não. Ela tem um nome diferente. Um pouco indecente, na verdade. Chega mais perto e eu vou sussurrar no seu ouvido. Equivenava. Keira. Onde? Me botou para dormir com um feitiço. Significa que ela está tramando alguma coisa. Ah, Ilha Tarrafa, a torre.
Abra um caminho!